tá? Fazendo o teste pra molar a tesoura. Tesoura tá bem cega, não tá cortando, olha só. Agora vai amolar com a chave de fenda. Essa daí é só dobrar. Posição. Ó. Mais uma vez. E ela fica moladinha. Já e agora, cortando. Olha só como amolou. Ficou amoladinha. Aí sim. Valeu.